Alô, gente amiga, tudo bem? Numa boa? Hoje, dia dos namorados. E você deve estar com a consciência pesada. Triste, né, cara? Pensando, poxa, um dia eu tive que ir nessa pracinha com aquela pessoa que eu sei que eu amava muito, hoje ela não está mais comigo. Cara, isso não tem nada a ver, bicho. Amanhã é outro dia. E pode ser um dia melhor ainda do que hoje. Dia dos namorados, dia de você se apaixonar, são todos os dias. Procure algo diferente para você. Não deu certo, não deu. Você não pode mudar nada. Não cabe a mim a você a mudança de nada. Nós não mudamos o nosso destino. Nós não fazemos as coisas mudarem. Porque quando Deus está no controle. Não aconteceu porque não foi a vontade de Deus. Não tem essa de coitadismo ficar aí se lamentando. Poxa, eu estava nessa pracinha com ela. Eu amava ela de verdade. A gente se beijou ali naquele banco. Não tem nada a ver, cara. Cara, dá um passo à frente. A vida muda a todo momento. Tem pessoas que se amavam e hoje já não estão mais. Foram separados pela morte. A morte chegou até um deles. Outros não se amavam. Não deu certo por causa de uma incompatibilidade de caráter, de procedimentos, de comportamentos. A vida é uma nova história todos os dias. Se eu fosse você, nesse momento, ao invés de ficar lamentando, pediria a Deus um relacionamento consistente, verdadeiro, uma pessoa movida para o teu coração por Deus, para fazer você feliz. Não fique se lamentando por que hoje ela não está ao meu lado, por que hoje eu não estou nessa pracinha com ela, por que eu não estou neste restaurante com ela. Não, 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 não. A vida continua. Quem sabe o grande amor da sua vida esteja preparado agora, nesse exato instante, e uma nova história esteja acontecendo, esteja se iniciando agora na sua vida. Amanhã será um novo dia. Amanhã é um novo amor, novos amores, novas histórias. Bola para frente. O melhor está para acontecer na tua vida. Peça a Deus, entregue tudo nas mãos do Senhor. Ele sabe o momento certo das coisas acontecerem. Portanto, para você que está sozinho ou acompanhado, feliz Dia dos Namorados. Esse do ano que vem e nos vindouros, porque o que fica para amanhã, aquele gol aos 45 do segundo tempo, ele é muito mais emocionante. É verdade? Então faça um gol de placa. Peça a Deus um relacionamento de verdade e que você possa ser muito feliz. E quem sabe, no ano que vem, você possa ter um Dia dos Namorados daqueles, do jeitinho especial que Jesus guardou para você quando você pediu com o coração cheio de amor e com confiança. O melhor está guardado para mim e para você. Um grande abraço e que Deus te abençoe. Valeu? Um abraço.